estrangeiro e estou por aqui de passagem, longe estou do meu lar. Sei que este mundo onde vivo não me dá mais motivo pra sorrir ou cantar. Quer cantar, pois em breve voltarei pro meu lar. Eu canto agora mais forte, pois nem mesmo a morte poderá me parar. Vou voltar para onde é meu. Graça e paz, bom dia a todos. Mais uma vez estamos aí juntos em uma programação devocional diária. Começando a semana na presença de nosso Deus, começando a semana em adoração, com esse louvor maravilhoso do quinteto aí na Igreja Unidos em Cristo, em Goiânia. E agora nós vamos para a Palavra de Deus. Ontem nós... Quem assistiu o culto, se não assistiu, corre lá depois e assiste a pregação, o sermão de ontem, tanto de manhã quanto de tarde. Nós estivemos falando, principalmente à tarde, sobre fechar as portas para o diabo, fechar as portas para o inimigo. E nesse momento nós estamos dando a continuidade dentro desse assunto,
dizendo para você: olha, feche as portas de tudo que esteja atrapalhando a sua vida espiritual. E como eu faço isso, pastor? Primeira coisa, nós vamos fazer um inventário espiritual. Nós vamos começar a semana já olhando para nós mesmos, para a nossa vida espiritual, e pensando assim, o que é que eu posso fazer, o que é que eu posso agir, como eu posso agir e no que exatamente eu posso agir para que eu possa fechar, né, fechar as portas para o inimigo. No que exatamente? Porque afinal de contas é algo bastante vago, né? Bastante vago. Falar fechar as portas é vago, mas quando nós direcionamos e dizemos para você, você precisa olhar isso, isso e isso, então você já tem por onde começar. E o primeiro passo é esse. Vamos fazer um inventário espiritual. Hebreus capítulo 12, versículo 1 diz assim: livremo-nos de tudo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve, e corramos com perseverança a corrida que nos é proposta. Baseado nisso, como cristãos, nós precisamos evitar qualquer coisa que venha a impedir o nosso crescimento espiritual. E para te ajudar a amadurecer espiritualmente, nós vamos mostrar aí algumas perguntas que você pode fazer, um pequeno teste que você pode fazer, que vai te ajudar a identificar o que é que está prejudicando sua caminhada espiritual ou que pode vir a prejudicar, e como é que você vai se livrar disso que está atrapalhando. A primeira pergunta que nós precisamos fazer a nós mesmos, e você começa a semana já fazendo essa pergunta e pedindo a direção do Espírito Santo para ele te mostrar: o que estou fazendo que me beneficia espiritualmente? Então, nós queremos crescer na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Então, nós fazemos essa pergunta: o que é que eu estou fazendo que está me beneficiando? Se são poucas as coisas que estou fazendo que está gerando benefício espiritual, é momento de pensarmos um pouquinho melhor e agirmos mais naquilo que está nos beneficiando. O apóstolo Paulo, falando aos Coríntios em sua primeira carta, no capítulo 10, versículo 23, ele diz que tudo é permitido, tudo é lícito, mas nem tudo edifica. Ainda que algumas coisas sejam permitidas, elas podem atrapalhar e nos manter longe de Deus, longe da palavra, longe da oração, e aí cada vez que nós nos afastamos um pouquinho mais da presença de Deus, a gente vai tendo menos vontade de estar na presença de Deus. É uma coisa tremenda. Porém, quanto mais você se aproxima dele, mais vontade você tem de estar na presença dele. Então, feche as portas para o inimigo, a começar por isso. Aquilo que eu estou fazendo, o que é que eu estou fazendo que me beneficia, que realmente me faz crescer na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A segunda pergunta que eu aconselharia você a fazer nessa manhã de segunda-feira e meditar nela durante a semana: será que tem alguma coisa que tem poder sobre mim? Pensa aí, reflita um pouquinho. Eu sei que para muitos parece um assunto difícil, mas para muitas pessoas o celular tem mais poder sobre ela do que qualquer outra coisa. Paulo diz: tudo me é lícito, mas eu não me deixarei, eu não deixarei que nada me domine. Talvez você esteja sob o poder de alguma coisa, não que isso seja ruim por si só, mas talvez você esteja tão envolvido com isso que isso começa a controlar a sua vida. Queremos fugir dessas coisas. Queremos estar sob o poder de Cristo e nada mais. Nada nos dominando. Preste bem atenção.
Se tem uma coisa, alguma coisa te dominando, e se isso está te dominando, você identificou o que é, abandone imediatamente. Não fique pensando, será que eu vou abandonar? Simplesmente abandone. Simplesmente deixe de lado, porque isso está atrapalhando a sua comunhão com Cristo. A pergunta final que nós temos que fazer em nosso teste hoje, o nosso teste para ver se estamos com alguma porta aberta para o inimigo e, portanto, fechar essa porta imediatamente, é em relação a essas áreas cinzentas da vida. Quando elas surgem em nosso caminho, devemos perguntar assim: será que a minha consciência fica limpa, leve, ou eu fico pesada, com a consciência pesada, quando eu faço essas coisas? Quando eu estou praticando determinada coisa, isso que eu estou fazendo não gera em mim nenhuma fagulhazinha de dúvida. Porque quando isso surge, lembre-se do que Paulo diz em Romanos 14, 23: tudo que não provém da fé é pecado. Ou seja, se isso está te causando dúvida, se isso está te deixando com a consciência pesada, é o Espírito Santo te avisando: filho, para com isso, abandona isso. Isso está te prejudicando. E muitas vezes nós ignoramos. Quantas vezes nós ignoramos o sutil toque do Espírito, porque o Espírito Santo não vem derrubando a porta. O Espírito Santo não virá de uma maneira agressiva, ele vem sim de uma maneira muito sutil, muito sublime, muito suave. Cabe a nós ouvirmos a voz do Espírito e obedecermos à voz do Espírito de forma espontânea. Ele quer ver a nossa obediência. A cada dia, o Espírito Santo tem falado comigo. E quando eu paro para obedecer a essa voz do Espírito, eu posso dizer a você que eu só tenho lucro, eu só tenho benefício. Quando você para ouvir a voz do Espírito Santo, você só tem benefício, você só tem lucro espiritual. Reflita nisso, pense nessas três coisas. Aquilo que você está fazendo está edificando. Se está, continue fazendo. Se não está, reveja. E aí vai para a segunda pergunta, não é? Se aquilo que você está fazendo não está te edificando, então vá para a segunda pergunta: será que isso não tem poder sobre mim? E se tem poder sobre você, abandone. Abandone imediatamente. Se isso está te dominando, abandone imediatamente. Então você diz: não, isso não me domina. Porém, vai então para a terceira pergunta: será que quando você faz isso, a sua consciência está completamente limpa? Se não está, abandone imediatamente. E assim você vai fechando as portas para o inimigo. Porém, nós vamos ver, nós vamos falar depois sobre fechar, nós estamos falando sobre fechar a porta para o diabo, mas nós temos que abrir quando Cristo bate, né? Para Cristo as portas têm que estar abertas, para o diabo não. Então pense bem nisso, reflita bem nisso, enquanto nós começamos a jornada dessa semana, uma jornada mais perto de Deus, uma jornada de busca na presença de Deus. E se você não agendou ainda o seu jejum semanal, convido você a refletir também sobre isso. Qual será o dia dessa semana que você terá o seu jejum, a sua busca na presença de Deus? Pensa nisso, vai refletindo sobre isso enquanto nós vamos orar agora. E por esses pedidos de oração, nós sempre estamos orando, lembrando, né? Irmã Adelina Moretti D'Horta, Ademar da Silva, Saulo Marcelo, Manuel, Reginaldo, Geraldo, Emanuel, Giliardi, Regis, Iago, todos esses. Também a irmã Neuci, sua plena recuperação, e a irmã Sueli Azevedo, a irmã Zenilda, tá sofrendo tanto com dores. Também a irmã lá em Jacutinga, a irmã Alicir, também orem por ela. Peço que também continue orando por Eliane Beatriz, por sua saúde.
Nós vamos entrar na presença do Senhor, vamos falar com Ele nesse momento. Querido Deus, eu agradeço ao Senhor por mais uma oportunidade. Eu agradeço a Ti porque o Teu Espírito Santo continua falando conosco. Continua testificando com o nosso espírito e nos mostrando o que é correto e o que estamos fazendo errado. Senhor, nos ajude a eliminar de nosso caminho tudo que está contrário à Tua palavra. Nos ajude a trancar essa porta para o inimigo não entrar. E só entrar em nossas vidas aquilo que edifica, aquilo que é bom e agradável ao Senhor. Pai, nós também oramos pelos enfermos, pelos necessitados que estão nessa lista. Nós os apresentamos diante do Senhor, pedindo que o Senhor cure, liberte, salve. Pai, salve pecadores, cure o enfermo, liberte o oprimido. Entre em cena em favor de cada um dos Teus filhos. Senhor, guarda-nos ao longo desse dia, que possamos estar cada vez mais na Tua presença, que possamos estar buscando ao Senhor com todo o nosso coração, pois nós pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Que o Senhor Jesus abençoe sua vida, que você tenha um excelente dia. Hoje o programa está sendo gravado. Estamos agora 5 e pouquinho da manhã fazendo essa gravação. Hoje ainda 16, né? É no mesmo dia, só que um pouco antes eu estou gravando para transmitir aí para vocês no horário. Que Deus te abençoe. Que Deus conceda a você um excelente dia em sua presença. Em nome de Jesus Cristo. E até amanhã, se Deus assim permitir, novamente às 7 horas da manhã aqui, juntos para o nosso devocional diário. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus Cristo.